Oh, mãe, minhas fotos. Oh, olha como vi, olha. Fiz o jogo virar. Oh, mãe. Ha, ha. Oh, mãe. Olha aí, minhas fotos. Ei, ó. Oh, olha como me olha. Aí, olha como me olha, mano. Agora vai rolar o papo marginal, sabe com quem, mano? Fiz o jogo virar. Caralho. É o Djonga, mano. Tamo junto. E aí, mano Djonga? Fala aí, irmão. Fala. Porra, deu umas esquivadas agora da voadora como agora, mano. Caralho, maneiro, mané. É isso. E aí, como é que tá, irmão? Tudo bem, graças a Deus, os orixás e a mim também. Pô, é isso. Então, esse aqui é o papo marginal, tá ligado? É o papo de quem veio da margem pro nau de agora, tá ligado? Chegou nessa hora, mano. É isso. Chegou a hora do Djonga, mano. É isso, irmão. Acho que... a gente tem que trocar essa ideia, porque é importante pra mim, pra você, pra quem tá ouvindo, falar sobre produção, falar sobre música, falar sobre rap, falar sobre vida, sobre arte, porque talvez numa ideia dessa a gente muda a cabeça do moleque, ou talvez numa ideia dessa o moleque ouve a parada, traz até nós e muda a nossa cabeça, sacou? Então... toda ideia é importante, porque toda ideia é uma construção, e construir cultura, construir arte, construir novos conceitos é foda. Não sei se vocês entenderam, mas é isso. Então, cara, a molecada pensa que tipo assim, cara, o Djonga já nasceu pronto, é um moleque que veio, a inspiração vem do além, ele vai lá, escreve e sai só porradão. Passa essa visão, como é que é o processo criativo de Djonga, tá ligado? Eu acho que existem momentos, né? Existia um momento que era uma coisa só da vontade, só do coração, só ímpeto, técnica zero. Até, querendo ou não, sabia, não sei como eu sabia, mas eu sabia, então já saía meio técnico a parada, mas era mais ímpeto do que técnica. Depois veio um momento que eu tinha vontade, mas... também queria absorver mais a coisa da técnica, mas tinha a coisa da inspiração, vários bagulhos mesclados. Acho que hoje eu vivo um momento mais... que eu só faço, mano. Esse bagulho tá dentro de mim, sacou? Eu estudei muito, e estudar, quando eu digo estudar, galera, não é exatamente ler, nem nada, porque a gente tem essa visão, né, que estudar é ler um livro, a gente tem essa visão que estudar é 40 pessoas sentadas nas cadeiras e uma pessoa falando lá na frente, não é isso. Quando eu digo eu estudei, eu tô dizendo que eu posso ter lido também, posso ter estado na cadeira também, sacou? Fiz isso tudo, estudei de todas as formas, mas também estudei no sentido mais importante, que é de analisar como as coisas estão acontecendo, de ver, de observar, tá ligado? Estudei no sentido de ouvir mesmo, gosto muito de música, não é de rap exatamente, eu gosto de música. Então eu estudei de todas as formas necessárias, que eu acho necessárias, e assim, acho que ainda falta, estamos sempre em falta, sempre devendo, e aí eu acho que de alguma forma eu dominei a técnica, a inspiração não dá pra dominar, é uma coisa que tá além em cima da gente, acima da gente, mas o grande lance é que hoje em dia eu tô num momento que não é nem técnica, nem inspiração, eu só faço, de verdade. Eu disse muita coisa, né, que eu queria dizer, talvez não seja nem um texto ainda, mas já disse bastante coisa, mas cheguei nesse momento que eu falo assim, olha, quero fazer uma letra, quero pensar nesse assunto, falar desse assunto. Vamos trabalhar, vamos fazer isso. Então, eu vi uma vez que tem um cara que diz que ninguém é 100% gênio, tá ligado? 90% é transpiração, né? Tu transpira mais do que se inspira, né? Porque a coisa só faz, só acontece quando tu começa a fazer e bota a mão pra fazer. Porque pô, ontem mesmo, viu, você ficou no show até tarde, já chegou cedo pra gravar um clipe, tá gravando com a gente, já vai ter outros compromissos daqui a pouco. Isso é trabalho, mano.
É, com certeza, eu vivo disso. Isso dá minha renda, minha fonte de renda para mim, para minha família e para outras famílias. Então, só existe um nome para isso, trabalho, sacou? Mas existem artistas que precisam mais da coisa de se esforçar para fazer. Tô ligado. Tem gente que tem que forçar para fazer. E sai bom também. Tem gente que tem mais o molejo, mais a malemolência, o bagulho já tá dentro, sacou? E aí mescla com a questão da técnica. E acho que são dois tipos que eu tô dando aqui. Óbvio, devem existir outros tipos de artistas, mas são dois tipos. Tem artista que precisa de ir lá e ficar brigando com o quadro pra fazer o quadro. Tem uns que já chega já pintando o quadro. E eu não sei em qual eu me identifico, sacou? Eu sei que eu trabalho bastante. Não quero me definir, não quero falar pra galera exatamente como é o meu processo criativo. Quando eu digo eu só faço, é uma coisa muito solta, sacou? Porque não tem muito como eu falar sobre o meu processo criativo. A única coisa que eu posso definir sobre mim nesse momento, enquanto artista, enquanto músico, é que eu trabalho. Eu trabalho pra caralho. Sacou? Isso aí, meu nosso, dá trabalhar, mano. Então, tem umas perguntas aí que a galera mandou, tá ligado? O Tormente é um menor aqui do Rio de Janeiro. Pô, tá ganhando várias batalhas aí no Rio, moleque. Enfim, tá seguindo por esse caminho da batalha. Então, aí o Tormente perguntou se você acha, o que você acha da cena, se ela vai se tornar só trap. Mandou um abraço e falou que se amarra no boom bap também, enfim. E aí, meu mano Tormente? É o seguinte, mano. Eu não tenho muito que a questão, tipo, que eu acho, que eu não acho, não, né? Não é essa a questão, sacou? É, o que é o fato? O fato é que nós estamos numa cena hoje em dia que ela consegue virar dinheiro, né? Ainda tem dificuldade pra muita galera, assim como em todos os estilos musicais. No rap talvez tenha um pouco mais, por ser um estilo marginalizado. Mas o que eu digo hoje da cena é que é uma cena que a gente consegue fazer ela virar dinheiro. É uma cena que está sendo redescoberta, redefinida pela galera preta, que ficou em algum momento, eu acho, excluída da cena do rap. Entende? Isso é interessante. Isso é interessante. Ponto. Então, essa é a cena atual. É exatamente o que eu acho. Ela é. Não acho que a cena vai virar só trap, não acho que exista muito isso. Eu acho que o trap é uma tendência, assim como o funk foi, assim como o sertanejo foi, é uma música que atinge mais pessoas e é tendência. Então é tendência que as pessoas queiram se comunicar através dela. Isso não significa que seja ruim, não significa que seja bom. É o que é, tá ligado? Agora, eu não tenho muito essa não, se eu gosto do trap, se eu gosto do boom bap, eu gosto de música, música boa, tocou no meu coração, brother. Pode ser o cara falar assim, tocou no coração, tocou, o que eu posso fazer? Sacou? Harmonia, ritmo, ideia também, eu gosto é disso. Eu acho que arte, comunicação é isso, a gente não tem muita definição, não podemos definir demais, porque se a gente define demais, a gente perde o caldo, a coisa mais maravilhosa da arte, que é ser arte, que é ser ela mesma, independente de qualquer coisa. Então, assim, não creio nessa coisa, vai virar só boom bap, vai virar só trap, vai virar... Não tem isso. Enquanto tiver gente querendo fazer arte, vai ter arte de tudo quanto é jeito, sacou? Não se apaga uma conquista, não se apaga um movimento, isso não existe. Me amarro nos boom bap, me amarro nos trap. Eu acho que a gente não pode negar a inovação. E a arte, assim como o resto do mundo, assim como você que pode estar no seu iPhone, tá se inovando. Então, se a gente aceita o iPhone, a gente tem que aceitar o trap. Você entende? Boa, pode crer. Então, Djonga, a maior galera que acompanha as paradas da Marginal, a galera não é do rap, tem galera do funk, galera do samba, né? Já gravamos com o Ferrugem, estamos pra gravar com o Mamuzinho, pois é, Marginal. Pô, queria te pedir humildemente, com todo respeito, pra tu dar uma palhinha do Djonga aqui, qualquer trecho de música, pra galera pegar um pouco a visão, tá ligado?
Pô, é difícil. Pode ser citada, pode ser falada, pode ser cantada, só uma capela mesmo, só um trechinho de Humilde. Difícil, tem que pensar, né? Muita música, mano. Pode ser o lançamento, pode ser o lançamento. Muita música. Pô. É. Vamos lá. Eu tenho recitado no show, recitado assim, o Favela Vive 3, né? Uma música importante pra mim, pra favela, pro rap. E assim, esquerda de lá, direita de cá. E o povo segue firme tomando no centro, onde a tristeza do abuso é pra maioria e o prazer de gozar sobra pra 1%. Mano meu foi preso roubando manteiga, saiu da tranca, quis assaltar um banco. Daquele tipo de ladrão, pernas pra quem tem, bala alojada no joelho, a gente chama o manco. Meu pai me diz, cuidado com essa pochete, esse cabelo louro. Meu filho, cê não é branco? Geral vestido igual, mas os caras te olharam diferente, eu só lamento. No banco de trás cê vai sentir o solavanco. Pra bate é só avanço, solo avanço. E as mina aqui da área nem sapato tem. A maioria é de barriga cheia. Quem dera fosse de comida, a mãe do filho de um membro do trem. Mas não sorri quando cai grana, fuma um verde grama, se há de verde grama. Quando o galo ganha, quando ela diz que o Djonga tem a mãe, eu sei. Parece que não só apanha, mas no meu lugar se ponha e suponha que no século XXI a cada 23 minutos morre um jovem negro e você é preto, preto, pretinho, pretinho. Não ficaria preocupado, não sei bem o que você pensou daí. Rezando não tá, deve ser desocupado. Só que a Marielle, João Vitor, e mais de não sei quantas mil pessoas do Brasil que moram na periferia, tava voltando do trampo. Disseram que o tiro só foi precipitado. O que resta é saudade dos amigos que se foi. PJL pros irmãos que tá na terra. Caralho, mano, aí. Arrepiou, mano. E essa letra tua aí, mano, lembrou da situação que aconteceu comigo, tá ligado? Porque eu vou pros eventos de literatura, eu vou assim igual eu venho pra aqui, tá ligado? Tô trabalhando aqui, trocando ideia, continuo trabalhando. Quando eu vou dar palestra, eu vou assim também. Aí um dia que na Bienal do Rio, mano, eu fui barrado 3 vezes no bagulho, tu acredita? É, às vezes aí, eu sou barrado no meu próprio show, irmão. Aí sabe o que a mulher falou pra mim? Sabe o que a mulher falou pra mim? Lá no, na parte da mesa lá falando. Aí a mulher falou assim, mas também você vem vestido igual um bandido. Ela falou isso. Falou, mano. Eu falei, mentira. É, usar chinelo é coisa de bandido. Aí eu mandei, sabe o quê? Olha, mano, que engraçado. Aí você vai no shopping lá da Zona Sul, tá todo mundo de havaianinha branco, tá ligado? Aí, todo mundo de havaianinha branco, bermudinha. Você vai na farm, na Havaianas, as meninas e os caras trabalham de chinelo e havaiana. Aí a gente é bandido. Será que é o chinelo mesmo? Aí eu falei, mentira, no vídeo de terno e gravata, como é que eu tô igual bandido, tá ligado? Uhum. Porque bandido pra nós é outro, né, mano? Será que é o chinelo mesmo? É a cor. É a nossa origem, a nossa fala, a nossa linguajar, tá ligado? A pessoa não aceita ver um cara falando tá ligado na câmera, tá ligado? É, não tem essa também, não é mesmo, nossa, tá ligado? Eles, o tá ligado eles até aceitam, eles não aceitam a gente falando Vossa Excelência. Porque o tá ligado, eles sabem que a gente vai falar, mas quando a gente fala Vossa Excelência, aí eles tremem tudo, falam assim, caralho, como que esse filho da puta sabe falar Vossa Excelência? Porra, pode crer, Vossa Excelência. Tem jeito. É, vai fazer só uma pergunta aqui do Raoni, lá do Espírito Santo. Grande Raoni. Lá de Aracruz, o moleque tá puxando um bonde no rap lá firme, lá organizando as batalhas. O Raoni perguntou sobre o clipe lá, né? O da mãe lá, ele perguntou se aquelas cenas que tem lá de, enfim, agredindo a mina, aquela cena lá dos caras saindo lá do banheiro lá usando droga, se isso daí é coisa que você mesmo pensou naquilo ali ou se é influência totalmente da direção do clipe, como é que é? A direção do clipe é minha, o roteiro também, né? E aí, assim, que ele falou o bagulho do Gambino, né? Na verdade, o grande lance meu com o Gambino ali não é uma coisa conceitual, porque eu acho que os problemas do Brasil são outros, apesar de ter uma semelhança. Minha questão com o Gambino é técnica. O que eu acho interessante no clipe dele, fora as coisas que estão acontecendo,
é a capacidade da gente colocar uma cena no plano principal e uma no plano de fundo e a gente conseguir trabalhar as duas, a ponto da galera conseguir prestar atenção nas duas, sacou? Então, assim, minha coisa com o Gambino é mais técnica do que conceitual. Pode crer. Pô, o clipe ficou maneirão, mano. Bom, valeu, irmão. Caralho, mano. Obrigado. Aquele clipe é um clipe muito especial pra mim, né? É, meu primeiro trampo depois do disco, que é o Menino Queria Ser Deus, que é um disco que tem uma carga, né, pessoal pra mim, histórica pro rap. Eu acredito nisso. E assim, soltar uma música depois assim, do disco, uma música nova, tem que ter uma responsabilidade, um cuidado especial. Porra, lembro no dia que saiu, cara, minha timeline, cara, só dava... Caralho, mano, é o Djonga, não sei o quê. A galera falando da voadora, né, mano? Geral falava disso. E eu fui lá ver na hora, quando eu vi, falei, caraca, e o clipe é tão maneiro, cara. Assim, quando eu assisto, toda vez que eu assisto em casa, na televisão, enfim, boto no último volume, vizinho pira, já recebi vários anúncios. Sim. Eu vejo até o final, acho muito maneiro aquela parte do final, a galera, porra, tu participou ali. Pô, tu ficou emocionadão aquele dia ali, né, mano? Deu pra perceber ali. Fico felizão, mano. Tinha mais de 500 pessoas na praça, ou mais, assim, a gente não consegue contar. Mas tinha muita gente na praça. A gente convidou a galera no dia. No dia? No dia. Internet? No dia. Então, imagina, se chamar a galera no dia e dar aquele tanto de gente, pra mim é carinho, respeito mesmo por essas pessoas. Qual foi o dia que tu falou assim, caralho, mané, porra, meu bagulho tá... Ganhei, tá ligado? Público, porra, sou o Djonga, sou, pô, tem um destaque, né? Foi 21 de janeiro de 2017, lá em Salvador. Fui fazer um show lá, foi aniversário do Baco. No 21 de janeiro de 2017. E eu não conseguia andar no evento, não conseguia nem cantar direito, mais de 800 pessoas na casa, o que pra mim era um número absurdo, né? E todo mundo querendo tirar foto, todo mundo querendo trocar ideia, a galera gritando. Foi esse dia que eu falei assim, legal, deu certo. Mas até hoje, os parâmetros estão sempre mudando, né? Hoje em dia, aquela época eu tinha lançado uma música que deu o quê? Que deu 1 milhão em um mês, sacou? 1 milhão em um pouco mais de um mês, que foi Vida Lixo. Hoje em dia eu lancei a música da mãe, que em um mês deu 8 milhões, sacou? Então assim, os parâmetros mudam, E a gente está sempre se surpreendendo e sempre ficando feliz com o que está acontecendo assim na nossa carreira, né, na nossa vida, né, mano? Poder dar um sustento legal pro meu filho, uma condição legal pra minha família, pra mim também, que eu não posso esquecer nunca de mim, eu preciso também estar feliz, estar bem, estar saudável, estar comendo, curtindo. É importante demais. Pode crer, irmão. Valeu aí pelo papo aí. Tamo juntão aí, sou teu fã, tá ligado? Valeu. Geral aí, pô, se amarra no Djonga. É isso aí, ó. Aí. Papo marginal. Não, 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 não. Nunca se sabe, nós não é gringo. Mas é marginal, né, mano? É isso. Porque vagabundo falava sobre o quê quando lancei o livro? Porra! Vai vir um cara aí marginal, vai vir uma literatura marginal, que a galera sempre arruma um jeito de diminuir nosso corre com rótulos, tá ligado? Sim, claro. O funk da favela é proibidão, a música dos coroa é a música brega, tá ligado? Grupo de teatro de periferia, grupo de teatro amador. E literatura, quando a gente escreve é marginal. Eu falei, marginal, vai me chamar de marginal? Vai me chamar de marginal do meu jeito. A gente criou o marginal, tá ligado? O inglês fica mais chique, né, pô? Que aí talvez vocês vão respeitar mais, né? Que o inglês é mais chique. Valeu! Thank you.